E hoje eu trago dois lançamentos da Maracujá Brasil. A galera sempre me perguntava, né, por que o nome de Maracujá Brasil, sendo que não tem nenhuma fragrância à base de maracujá. E hoje eu trago logo duas, tá? Duas fragrâncias que é protagonista o maracujá. O maracujá é a estrela aí do perfume, tá? Ficou curioso, né? Então já sabe, deixe seu like e vem comigo. Tudo bem com vocês? Tudo beleza? Sejam muito bem-vindos ao canal Henrique Lima. Eu quero fazer um convite a você, né, que gosta desse estilo de conteúdo de resenhas diretas e objetivas, já para se inscrever no canal. Ative as notificações, clicando no sininho aqui embaixo, para não perder nenhum vídeo novo, tá? E clique em todas para você não perder nada realmente que eu postar aqui. E deixe seu like, que ajuda muito no crescimento desse vídeo. E se vocês puderem, dá uma passadinha no meu Instagram, é @henriquelima.oficial. Lá tem conteúdos exclusivos, tá? Eu posto bastante novidades, troco uma ideia com a galera e rola muitos sorteios. Inclusive, os perfumes que eu vou citar aqui no vídeo hoje, né? Esses dois perfumes, tá tendo sorteio lá no Instagram em parceria com a Maracujá Brasil. E o ganhador vai levar logo os dois perfumes. Então, acabando esse vídeo, né? Corre lá e participa. No vídeo de hoje tem resenha dupla, tá? Dois lançamentos com maracujá sendo protagonista, sendo a estrela do perfume da Maracujá Brasil. Tava faltando isso, né? Agora não tá mais, chegou há algum tempo esses perfumes para mim, testei bastante e agora posso passar com propriedade. O primeiro é o maracujá e baunilha, tá? Deixa eu ver se foca aqui, ó. Maracujá e baunilha. Ele está classificado como Eau de Parfum e família olfativa floral frutado gourmand, tá? Um frasco é padrão, não mudou nada. O borrifador, ó, mudou. O borrifador tá soltando um jato, ó, uma nuvem agora, olha isso. Solta uma nuvem. Antes soltava jatos mais fininhos, eu gostava. Esse daqui tô gostando mais, tá? Deixa eu pegar aqui, ó. Olha isso. Show de bola. Ó, exala, tomou conta do ambiente agora, tá? Perfume sensacional. Ele vai na vibe aí, né, de perfumes mais femininos, tá? Ele é indicado para mulherada, mas eu usaria também de boa. Então, ele é um perfume feminino que, ao meu ver, pode ser compartilhado. Deixa eu passar para vocês já a pirâmide olfativa. De saída tem maracujá, pêssego e pera. De coração, jasmim egípcio, flor de laranjeiras e orquídea. E o fundo de baunilha, âmbar e fava tonka. Essa fragrância tem uma abertura cítrica e frutada, com as notas de maracujá, pera e pêssego. O maracujá aqui é bem evidente e vai do começo ao fim, dando uma citricidade, um ar frutado, né? Essa combinação bem legal na saída. Na evolução, entra aí um acorde floral com jasmim, orquídea, flor de laranjeiras, né? Um floral branco, bem luminoso. E no fundo temos a baunilha, que está aqui, né, no nome do perfume, combinada com a fava tonka e o âmbar, tá? Deixando um perfume nessa, né? Combinação traz uma cremosidade, uma maciez e equilibra a citricidade do maracujá. Esse perfume aqui teve uma projeção moderada na minha pele por volta aí de 1 hora e meia e fixou de 7 a 8 horas. Um perfume que tem uma performance muito boa, tá? Notas de qualidade bem naturais. E agora, bora falar do próximo. E o próximo lançamento à base de maracujá é o Maracujá e Patchouli. Ele está classificado também como Eau de Parfum e família olfativa aromático frutado. Esse frasco aqui é de 100 ml, né? Borrifador também, ó, solta uma nuvem, padrão. Olha, tomou conta do ambiente aqui. Deixa eu pegar aqui a saída. Ó, tem uma saída bem gostosa. E eu vou passar já para vocês a pirâmide olfativa. De saída vem o maracujá também, anis e lavanda. De coração, vetiver, sândalo e cardamomo. E o fundo, patchouli, musgo e âmbar. Olha, aqui nessa fragrância já temos uma abertura fresca e cítrica aí do maracujá, né? O maracujá bem cortante em combinação com a lavanda, dando esse toque aromático. O maracujá vai do começo ao fim, tá? Sempre presente. Depois entra, claro, que outras notas.
E aqui nessa saída temos a nota de anis, que eu confesso para vocês que eu não senti nada. Na evolução temos a nota de vetiver, que traz um aspecto amadeirado herbal, o sândalo, que dá uma maciez aí no perfume, e o cardamomo, que reforça o frescor da saída da fragrância. E o fundo para fechar, que tem muito patchouli, tá? Um patchouli bem umedecido, bem limpo, em combinação com musgo, que dá um toque verde meio esverdeado, e o âmbar, que traz profundidade aí no finalzinho do perfume. Em questão de performance, essa fragrância teve uma performance um pouco inferior a maracujá e baunilha, tá? Teve uma projeção moderada para suave de 1 hora e meia e fixou aí em torno de 6 horas e meia. Perfumes sensacionais, tá, galera? Ambos sensacionais, notas bem naturais, e eu indico muito você estar conhecendo. E vamos lá às minhas considerações finais sobre as fragrâncias. Já quero deixar meus parabéns aí, Grande Amaral, mandou muito bem nas criação das fragrâncias, tá? Gostei bastante, e eu achei que foi inovador, fugir um pouquinho da mesmice com essa abertura aí que a galera usa de bergamota, tangerina. Veio aqui com maracujá aqui, ó, show de bola. Maracujá e patchouli indicado pro público masculino, e o baunilha pro público feminino. Mas, ó, eu usaria ambas, então acho bem compartilháveis. Compartilhável, versátil, dá para usar aí no dia a dia de boa. O maracujá e baunilha segura até temperaturas até 30 graus. E o outro, ó, pode mandar bala, acho que segura acima aí disso, tá? Eu achei fragrâncias mais casuais, indico aí pro trabalho, faculdade, quando abrir, né, os parques, shopping, ó, dá para usar de boa, pode mandar bala. E a vestimenta, mais casual mesmo, tá? Pode usar à vontade. E galera, se vocês quiserem conhecer essas fragrâncias aqui ou outras, né, da Maracujá Brasil, Fava Tonka Chocolate, Limão Siciliano e Neroli, corre aqui no site deles, ó. Vou deixar aqui na descrição. Tem cupom de desconto, que é o HL10, que dá 10% off. E tem Discover, tá? Pra fugir um pouquinho do Blind, vai no Discover 7, 9 fragrâncias, eu creio. Dá uma passadinha e conhece. Por hoje é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. E se gostou, deixe o like para fortalecer. E conta aí nos comentários, tá? Se você já conhece essas fragrâncias aí, lançamento, ou alguma outra aqui, ó, da casa. Conta pra mim, vamos trocar uma ideia. Até o próximo vídeo, fique com Deus!